Olá, pessoal, estou aqui com o Fabrício, ele que é do Aizaz Fidelidade. Olá, Fabrício, tudo bem? Tudo bem, tudo certo. Então está ótimo. Fabrício, o que você está achando desse evento? Excelente esse evento, estou achando que está muito profissional, uma estrutura animal, né, muito boa. E com a nossa parceria com a da Fidelidade aqui também, a gente está fazendo. E muito, muito pessoas que estão falando que não poderia estar jogando e está jogando, porque está excelente o evento, está muito bacana mesmo. Você, como colaborador, qual é a importância desse evento para você? Ah, para a gente, como jogador, que é um evento desse que vai promover mais jogadores que estão começando a conhecer para jogar, e principalmente como colaborador, com essas pessoas que começam a jogar pôquer, a gente está aqui para auxiliar. A ensinar o pessoal a jogar, ensinar a galera que não é muito um bicho de sete cabeças estar aqui concorrendo esse prêmio. E você recomenda para as pessoas virem? Claro, total. Isso aqui, quem gosta de pôquer, quem está jogando pôquer, não pode ficar fora disso. Não pode perder essa festa. Perder essa oportunidade de estar aqui presenciando esse evento gigantesco. Vai ser... Promete, vai ser um dos melhores do Brasil, com certeza. É isso aí, gente. Eu sou a Nádia Rocha para o EPO TV.